você falou, amor, eu vou melhorar. E agora, tipo, tá quase o dia da gente casar e você não melhorou. Você quer fazer as coisas antes e não me pergunta, entendeu? Tipo, sozinho, simplesmente, eu só, ah, ok, esperar e tudo bom. Não, não tá tudo bom pra mim. Ok. I don't know why you feel this way now. I felt like I told you about the boat. I told you about what we're doing. No. I told you about my friends being here. You never asked me. Tipo, manda eu fazer as coisas que você quer fazer, entendeu? You don't have to say yes. I can do some things alone. Alone? Essa é a última chance de colocar as cartas na mesa e resolver os nossos problemas. Eu já falei com o Patrick 1 milhão de vezes que eu quero ter voz, mas ele nunca me escuta. E ele fala sempre que vai melhorar, que vai mudar. E eu tô só esperando essa mudança dele, que até agora não aconteceu. Como um casal, a gente decide coisas juntos, entendeu? Yes, of course. Você entendendo ou não, eu quero te deixar uma coisa bem clara. Se a gente casar, eu quero que o seu irmão saia de casa imediatamente, ok? Só isso. John's not gonna move out the first month nosso casamento. Não? Não, vou falar com ela normal, da pessoa 3 meses. Tá vendo? Eu pedi pra você tirar a John e você não falou que não. Sempre eu te peço alguma coisa e você não faz. E quando é sua vez, a gente simplesmente você faz, entendeu? Essa é a verdade, isso é a verdade. Não tá bom, isso é muito mais complicado. You know, you want me to throw my brother to the street? Like, that's not easy. Like, I can't just say, hey, John, get out of here. It's really hard. John moving out is not a simple thing. Like, we lived together for over 2 years, and, you know, he's like an integral part of my life. I understand, like, wanting to live alone, but she has to understand, like, it's gonna take time. It's not something like, hey, since we got married, like, he's out the door right away.